Conheça a corretora de valores BTG Pactual. O maior banco de investimentos da América Latina, também é uma das melhores corretoras de valores do Brasil. A sua plataforma é eficiente em todos os sentidos e com alta nota em acessibilidade e o catálogo de produtos é um dos mais diversificados entre empresas semelhantes. Com boa reputação, o BTG Pactual é para o investidor que procura uma instituição com solidez, podendo contar também com uma conta digital completa e, além disso, o banco também aceita investidores não residentes, aqueles que não possuem domicílio fiscal no Brasil.